Hoje a gente vai ter essas 6 portas aqui no nosso mundo de Minecraft. E eu quero ver todo mundo deixando like, se inscrevendo no canal e também ativando o sininho. Sabe antes do quê? Antes do quê, Alfinho? Nem eu sei. Tem uma ideia. O que que você vai fazer? Eu duvido eles deixarem o like antes de eu derrotar todos esses pokémons. Será que você consegue derrotar esses 6 pokémons? Então vai, galerinha, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Meu Deus, já foi 1, já foi 2, já foi 3, já foi 4, já foi 5, já foi 6! Derrotei todos os pokémons usando meu poder, pernudo! Mas será que eles conseguiram deixar o like, Trevinho? Não sei, tem que comentar aí, ó. Então comenta, galerinha, se inscreve aí no canal se não for inscrito, ativa o sininho e agora fiquem com o vídeo que tá muito legal, beleza? Fala, rapaziada, beleza? Wolfric, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galerinha, a gente tem uma coisa muito legal que vocês deixaram aqui nos comentários. E quando eles deixam nos comentários, eles têm que fazer o quê? Deixar muito like. Mas olha lá, olha pra lá, gente, o que a gente tem ali. Nossa, são o meu time Pokémon de hoje. O Jipinho tá voando, é óbvio, né? Olha ali na lunada lá. Ah, Jipinho, como você ousa voar assim? Hein? O quê? Porque eu vou que ele não pode ficar voando assim. O quê? Foi? Bom, a gente vai ter a Lunala, Ho-Oh, Mewtwo, Rayquaza, Arceus e Ground. É só Pokémon muito forte, velho. Meu Deus. E como vai funcionar? Cada portinha tem a sua pergunta, gente. Por exemplo, a gente vai sortear aqui uma cor. O Xará foi na vermelha. Tem que responder a pergunta na vermelha pra ganhar o Ground. Pra depois... Qual é a pergunta da vermelha? Não lê. Então a gente vai ter que responder. Quando responder, se acertar, você ganha o Pokémon. Depois a gente faz uma batalha de 2 contra 2, beleza? Okay. Então tá, quem quer ser o primeiro a sortear? Chororó. Vai, Chororó. Ah, não, ele foi no vermelho. Que ele já ia ler. Tá, eu vou ler a pergunta pro Chororó. Chororó, qual é o elemento do Ground em sua forma Primal Shine? Primal Shine? É. Qual é? Você não é o mestre do Shine? Olha, eu vou dar dica. Shine eu sei que não muda elemento. Será que não muda ou muda? Não muda, eu já vi, ué. É, você viu todo dia, né? Qual é o elemento? Qual é o elemento? Os elementos. Quais elementos? Eu acho que ele fica normal. Qual que você acha que é? Acho que ele fica normal. Como assim normal? Tipo, fica com os elementos normal dele. Tem certeza? Absoluta. Então devolve o vermelho lá. Ele errou? Devolve o vermelho lá. Não fique triste, Chopoyó. Se eu fosse essa aqui, eu ia chutar também, porque eu não sei. Tá, eu vou agora, Trevinho. Vai. Vou ver. Amarelo. Amarelo. Vamos ver. Vou ler. Amar seu senhor universo. Não se preocupe. Eu acho que foi aquele negócio do cérebro, não foi não? Voltando no passado lá e tudo mais. Não vou falar nada. Não sei. Se tá errado, fala que eu devolvo, Trevinho, lá no negócio. Mas como que eu vou saber, Ufi? Pior que eu também não lembro, mano. Faz tanto tempo que eu vi o filme. Mano. E agora, a gente vê o papel ou não? Pera. Olha, Ufi, tu vai desistir ou não? Ah, eu vou chutar aqui o negócio do cérebro. O cérebro? Como é que é, então? Tu consegue explicar melhor? O Salim volta no passado, leva o ovo lá e tudo mais, tá ligado? Mas eu acho que não é isso, eu vou devolver. Eu tenho quase certeza que não é isso, mas eu só sei essa forma, tá ligado? Tá, vou devolver aqui. Agora vai, Trevinho! Tá, vamos lá. 3, 2, 1 e vai. Qual cor? Lunala. Essa é fácil, juro. Eu não sei. Que cor fica Lunala na fase da lua cheia? Na lua cheia? Na lua cheia, porque a Lunala ela troca de cor na lua cheia. Sério? Ela absorve tanta energia que ela, tipo, troca de cor, tá ligado? Mas não fica shiny. Oi.
a resposta. Eu sei o que é. Vamos valer que pode dar dica um pro outro, porque fica mais fácil, tá ligado? Olha. Ó, olha bem pra ela. Tem uma, meio que uma resposta nela, tá ligado? A cor já vai um pouco mudando ali, ó. Ela fica... Ah, ela fica brilhante? Não é brilhante, mas olha aquela cor ali, tipo, lembra o quê? Errou. Universo? Não. Não sei. Então vamos devolverá. Não se preocupe. Ninguém vai acertar hoje. Vai, Nath, sua vez. Pera, deixa eu colocar lá de novo. Ai. Quer que venha alunhada. Ai, ó, amarelo. Você sabe? Não. Então deixa eu sortear de novo, vai. Minha vez. Eu acho que a Eduardo vai ser a mais difícil, velho, de verdade. Vai. Minha vez e rosa! Já que eu tenho uma resposta assim, pro Arceus. Ah, esse é... Meu Deus. Ó, vai. Ó, vou fazer. Para fazer o Mewtwo, precisa de 1.000. Uh-huh. Qual outro Pokémon pode vir se clonar 1.000 ao invés de 1.000? Ah, o filho! Ah, essa é mamão com açúcar! Pode vir um Ditto. Se não vier 1.000, vai vir um Ditto. Vamos ver se é mesmo um Ditto, ó, Ditto. É o Ditto, então eu ganho 1.000, Amei, vai, gente, quem que é agora, o Trevinho? Eu. Vai, Trevinho, sua vez, vai lá. Verde. Essa é fácil também, essa é fácil. Deixa eu ver. Eu vou dar uma dica pro Trevinho. Qual grupo de Pokémon lendários a Rayquaza criou? Groudon e Kyogre. Não chutei isso ainda, calma. Vou te dar uma dica. Tornozelo. Sério isso? Aham. Não é? Ah, então é Red Steel, Red Ice e Red Rock. E mais um. E o Red... Ai, como é que era? O Red Steel, Red Ice, Red Rock e... Ah, e Red Gigas. Aceitou! Sério isso? Sério, agora você... Só dar um Pokégive daí, se você tiver a resposta, ele pode dar um Pokégive pra você. Deixa eu ver. De um Rayquaza. Ele que criou os Pokémons Red, sabia? Sério? Aham, ele não criou o Ground e o Kyogre, ele meio que... Eu peguei amarelo. Ele só ajuda a defender, né? Mas eu sorteio de novo, tipo, o amarelo é o mais difícil. Tá bom, você quer... Pior que agora eu sei a resposta do amarelo, se pá. Sabe? Aham. Ai, Lunala, ele vai pegar a Lunala. Ele sabe como é que é. Eu sei qual que é. Que cor que ele fica? Que cor que ela fica? Azul claro. Será que você acertou? Acertei! Chiquinho, né? Chiquinho! Pode pegar, Chicona! Quem? Não é. É minha vez agora? É minha vez, tá bom. Vai lá, Alfim. Ah, eu tô com azar hoje. Vermelho. Ah, essa também é mamão com açúcar. Ah, não. O Groundon, em sua forma primal, ele fica de chão e de fogo. Nossa, eu ia falar isso se eu fosse, Alfinho. Ele acredita? É chão e fogo, ó. Terra e fogo, é chão e fogo. Nossa, eu ia falar isso se eu fosse, sabia? Já tá na minha mente, tá ligado? Que eu ia chutar isso. Eu acho que esse Shire... Porque, tipo, é os ataques mais fortes dele, tá ligado? Sim, ele fica fogo só na forma primal, tá ligado? Agora falta o quê? Falta Trevor. O Arceus. Ah, Arceus. Você sabe a resposta? Olha, eu vou chutar. Então vai, Trevinho. Olha, se eu não me engano, pra criar o universo e ajuda, ele criou 1.000 pra ele criar os Pokémon juntos, tá ligado? Aham. Uhum. Ele criou também o tempo, o espaço e o mundo invertido. Ó, eu vou ver, porque eu já tenho o meu time, não vou mais, tá ligado? Deixa eu ver. Meu Deus. Vê. Tá errado? É, tipo, o que ele utilizou pra criar o universo, tá ligado? Que ele utilizou? É. Vai, vamos lá, coloca de novo. Ah, lá. Mano. Por que eu fiz isso? Minha vez, minha vez. Vamos ver agora. Ah, a do Ho-Ho é fácil. A do Ho-Ho ali é fácil. Que Pokémon procurava. O que Ho-Oh procurava em canto? Eu sei essa resposta. Eu sei. Eu não sei. Um herói arco-íris. Não! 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 Cacharinho, tá triste? Não é? Não, tá, então não sou eu, então. Não, vai. Não é. Devolve lá, vamos lá. Vamos ver. Calma. Tá, sou eu. Calma, Trevinho, devolve as cores. Vamos lá, vamos lá. Tira verde também, que a verde já foi, né? É verdade. Vai, Trevinho, sorteia aí. Deixa eu dar um time set daí, que tá me dando agonia, vai. Ah, você sabe qual que é? Tá.
Eu vou chutar, então, Ofinho. Ah. Ele usou as 12 placas, não lembro, as placas dos elementos pra criar o universo. Ainda não é essa. Não é? Não é essa. Não vai dizer que aquela teoria que eu inventei, né? Tipo, é o que ele utilizou. Do cérebro, né? O ovo do cérebro. Não, é alguma coisa com ele, tipo, alguma coisa da parte do corpo dele. Não é as placas? Não, vai lá. Ferrou, ninguém vai saber. Eu sei qual que é. O que é? É o ovo do corpo dele? É. Eu acho... Eu também não saberia. É o que ele utilizou ou o que ele... Tipo, como ele criou? Como? Tipo, o que ele utilizou dele pra criar? Ele criou o pau, que é o de alga. Não. Criou... Posso falar que tá ali no negócio? Senão vai ficar até amanhã fazendo isso? Vai. Ó, vocês veem quem ia pegar Ho-Ho e quem ia pegar Arceus. Aqui na resposta tá falando que o Arceus criou o universo com as mil mãos dele. Mil? Ele tem mil mãos? Uhum. Mil mãos? Uhum. Da onde que eu já vi isso aí? Nunca. As mil mãos dele, Ofim. Eu acho que a representação é as placas, Ofim. Será? Eu acho que é as placas, mano, porque são cada elemento, tá ligado? Deixa eu ver. Eu não sei se as mil mãos são as placas, mas... Mano, eu nunca ia lembrar isso. Ele é o Hashirama agora, mano? Eu peguei isso em sites de Pokémon, tá ligado? Olha! Eu lembro que ele usou o mil. Eu lembro do que o Celebi trouxe o ovo dele pro passado. Bom, tá, agora vocês veem. Agora do Ho-Ho, ele queria um treinador de coração puro. Isso eu lembro. O Ho-Ho tá lá em busca de um... Tá, então cada um fica com um Pokémon só? É, vocês escolhem quem vai ficar com Arceus, quem vai ficar com... Faz um sorteio aqui, ô filho. É, pode ser. Vamos lá. Coloca então. O laranja e amarelo aqui, ó. Coloca o amarelo, Shirin. Shindrus? Opa. Cadê? Aqui, ó. Vem aqui. Coloca o amarelo aí. E sorteio. Quem quer sortear? Sorteio aí. Quem que vocês vão ficar? Vou ficar com Arceus. Então, beleza. Então, tá. Vamos lá. Vamos trocar os ataques. Colocar no level 100. Vamos mutilar a batalha agora, viu? Tá. Galerinha, a gente viu na internet e foi isso mesmo que a gente falou, tá ligado? Eram os mil braços, mil mãos do Arceus, tá ligado? Que criou o universo. Com certeza todo mundo sabia, né, Trevinho? Com certeza eu sabia, mano. Ele é, sei lá, não, deixa quieto, vai. Eu sabia também. Ele é a Shiva, tá ligado? Vai, vamos lá, mano. Vai, vamos lá, então. 3, 2, 1 e valendo! Ai, Raimonstro. Beleza. Nossa. Tá. Ai, monstro. Com certeza vai entrar, né? Nossa. Ai, Fissure não entrou. Vai Fissure, por favor. Não entra. Acho que não entra por causa que ele tem voador, eu acho. Eu também acho. Tá, beleza, agora Mewtwo. Mewtwo, Psystrike. Ai. Isso, tá confuso. Mentira. Isso, manda esse Rayquaza pra casa. Mentira. Beleza. Que tá confuso. Vai, Mewtwo. Vai, Mewtwo. Isso! Beleza. Ai, meu Deus! Tá. Só pra dar aquela sustância. Beleza. Ai, meu Deus. Vai acabar. Beleza, vai, Mewtwo. Não! Vai. Beleza. Caraca, velho! Ho-Ho, lindo. Nossa, o Ho-Ho é muito forte também, né, velho? Meu Deus. Tá, vamos lá, Shoyoyo. Agora é o Shoyoyo. Eu tô perdendo agora, não tô gostando disso, não. Ainda bem, tu ganhou 3 mil partidas. Vai. 3 mil. Não foi 3 mil, vai. 3, 2, 1 e valendo! Não foi 3 mil, foi 2.999, né? Vou torcer pro Trevinho. Vai. Tá bom. Joga ele com as mil mãos, vai Arceus, com os mil braços, não sei o que é, vai, usa os mil braços, vai. Ai, nossa, esse Ho-Ho tá com o quê? Tá turbinado esse Ho-Ho, hein? Vai Ho-Ho, ah não! Feitiço se virou contra o feiticeiro. Parece que o jogo virou, não é mesmo, Trevinho? É? Ai, Rai Monstro. Tá. Mas acho que vai estar pro Chororó, assim. Vai estar mais pro Chororó. Ai, não conta a vitória, não. Que se não, pega, que se não pegar o coisa, já era. Ah, pronto! Desencantou, Trevinho? Desencantou.
Ai, monstro, fez jus ao nome dele, Trevinho? Fez jus o nome dele. Caraca! Nossa, mas eu fiquei de cara com o Ho-Ho contra o Mewtwo. Eu também, velho. Como que o Ho-Ho? Sabe o que eu usei contra o Mewtwo, Fim? Brave Bird, eu vi no negócio. Caraca, velho, muito da hora. Mas pra mim, galerinha, esses são os 6 pokémons mais fortes, juro. Eu acho que também. Tipo, o pokémon mais forte pra mim é esse aqui. Talvez o Ho-Ho não, mas eu gosto muito dele, tá ligado? Eu gosto muito do Ho-Ho, mano. Muito, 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 muito. Prefere essa Lunala ou será o Necrozma da Lunala? Eu prefiro os dois. Mas então é isso, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho e até o próximo vídeo. Que você tá fazendo, gênio? Não faço ideia. Essa pra ver se ficava do EC mesmo. Tchau, vai!